Tudo bem, gente? Hoje a gente vai conhecer o Teatro Ópera de Arame aqui em Curitiba. Eu vou na frente e você, vem comigo? Bom, chegamos no Teatro Ópera de Arame, um dos pontos turísticos aqui mais conhecidos de Curitiba. O bairro aqui é bem tranquilo, tem uma lojinha de souvenir, né? Um negocinho bem temático aqui em frente. Aqui tem um estacionamento, tá? Esse trecho do estacionamento aqui são gratuitos, tá bom? Só que são poucas vagas, né? Acaba um pouco rápido. Aí você tem umas opções lá na frente e um pouco atrás aqui também de estacionamento, que aí são pagos. R$15 por automóvel. Bom, vamos lá, né? Aqui tem caldo de cana, tem uma barraquinha de pipoca. Aqui é onde compra o ticket, né? A gente já comprou o nosso. Custa R$15 a entrada por pessoa. E aqui é a entrada, lá, à frente do Ópera de Arame. Bom, aqui tem uma lojinha, né? Te mostra pra você no final. A gente termina aqui, tá bom? E bora lá entrar nesse local tão famoso aqui da cidade. Olha só que espetáculo a entrada aqui já, né? A gente numa ponte, né? Uma ponte de metal. Ali tá o teatro. Mas olha que espetáculo isso daqui. Tem um rio aqui, né? Mas uma formação rochosa ali entre as árvores. Uma queda d'água, uma cascata, uma cachoeira, né? E você já vê um café ali, o pessoal sentadinho. Bora lá, entrar e conhecer o Teatro Ópera de Arame aqui de Curitiba e todos os seus atrativos, né? Quando a gente escuta teatro, a gente já imagina alguns espetáculos, né? Mas aqui é visita constante, né? Mesmo o teatro sem funcionar em si, em volta tem muito atrativo, né? A paisagem, café, música ao vivo. E o teatro é muito lindo, mesmo sem estar nenhum espetáculo funcionando, vale muito a pena a visita. Bom, vamos explorar, né? Aqui a gente já consegue ver, conhecer o teatro, ó, que é a atração principal, né? Olha que bacana. Palcão lá na frente, né? Em dias normais o palco vira uma exposição e o local é todo iluminado com iluminação natural, né? Olha essa cúpula. Um teatro de muitos lugares, né? Talvez em dias de sol, no verãozão, durante o dia não tenha espetáculos aqui, né? Talvez seja um pouco quente. Ou tenha climatização também. Provavelmente tenha ar-condicionado, embora seja muito grande. Bom, saindo aqui pelo lado direito do palco, é um lugar bem arborizado, né? Próximo ao morro. Então bem gostoso para você passear, bem fresquinho. Aqui já, por exemplo, ó, o tamanho amplo ali, né? Tem uns brinquedinhos para as crianças aqui, uns dois balanceiros, na verdade. Aqui o clima já é totalmente de um parque, né? Tem uma iluminação temática que eu vou mostrar para você já. Bem arborizado aqui, tudo fechado de árvores, né? Uma rua bem bacana. Olha só que charme, que lugar lindo aqui para tirar fotos, né? E aqui já não tem cara de teatro, né? Aqui já é como se fosse mais um dos parques aqui da cidade de Curitiba. E no final dessa trilha aqui, né? Tem uns caminhos pequenos aqui, né? E a gente no voo na frente, a gente explora tudo para você realmente conhecer, né? O curso das coisas. Aí ali o pessoal tá escrito natureza ali, o pessoal tirando foto. O curso das coisas e aqui um caminhozinho. Esse que a gente gosta, né? Tem algumas fotos no caminho. Aqui umas pontezinhas, uns elevados de madeira, né? Alguns degraus. Ah, que legal a iluminação aqui, até a noite deve ser bonito. E aqui vai dar acesso já a outra parte ali que a gente estava vendo lá de cima da ponte, que tem umas exposições e uma vista do lago também. A gente estava lá em cima, né? Na ponte, e dava para ver aqui essa parte de baixo, algumas exposições também. E agora novamente aqui, ó.
O curso das coisas ainda, né? O tema, fotografia, 6 peças de 2022, é o Invisível Sensível. Imagens de uma série contínua que envolve observação, coleta, interferência e escaneamento de matéria natural. Não, agora surpreendeu, olha só, contornando o teatro aqui, chegando numa cafeteria, né? Na parte do lago, olha só o palco, né? Tem música ao vivo. E o palco é suspenso na água, né? É como se fosse um flutuante. Essa parte aberta para curtir o show, né? Mas tem um espaço bem amplo aqui dentro, ó. Se tiver frio, bem aconchegante, né? Barzão bonito aqui para tomar um café, tomar um drink. E ó, umas cadeiras mais aconchegantes, né? Mais gostosas aqui para curtir um momento mais intimista ou até para se proteger do frio, né? Tem uma adega de vinhos lá atrás, ó. Muito bonito, muito temático o local, né? Alguns quadros e tá com iluminação, né, no quadro. E aqui tem um buffet também, né, para você se servir, né? Só se informar direitinho os valores. Parte aqui diz de umas entradinhas, né, uns pãozinhos. E aqui você tem um almoço também. Você pode almoçar, não é só cafeteria não, né? É um restaurante completo. Do outro lado da lanchonete, né, contornando o outro lado do palco, também tem outras exposições de arte, né? O pessoal entra ali para tirar foto. Vamos lá para ver como que fica mais ou menos a foto aqui dentro, né? O pessoal entra aqui para tirar essas fotos, meu. Aí show, os pentágonos aqui, né? E tá combinando com a minha blusa, né? Bom, e do lado da obra do artista, né, tem uma breve explicação do que é, né, que é pra você se sentir dentro de uma árvore de ipê em flor, né? Bom, agora a gente vai subir o palco aqui, né? Pra quem é artista, né, conhece alguns teatros, né, sabe, percebe aqui que o palco é enorme. E tem alguns panos aqui, né, algumas obras, ó. Você tem a sensação do artista, né? De como é a vista da plateia. Mostrando mais um pouquinho desse teatro espetacular aqui na cidade de Curitiba. Bom, para fechar, vamos subir aqui rapidinho, né? Para mostrar que ainda tem uma parte de cima para assistir os shows também, né? Além do camarote, ainda tem uns camarotes superiores, né? Ó. É o ponto para foto. Algumas cadeiras aqui, ó. Tem várias em volta do teatro também, né? Você consegue assistir o show também daqui de cima. E olha só, quando o show acaba, né, o flutuante vem até aqui, né, para os músicos descerem, também para poder montar equipamento, né, quando vai trocar a banda e etc, né? Uma ideia bem legal, muito prática. Bom, para terminar, a gente mostra aqui, como eu prometi, um pouquinho da lojinha, né? Uma lojinha pequena, bem aconchegante, bem gostosinha assim, bastante coisa bacana. É, muita louça, né? Azulejo de lembrancinhas. Desse lado aqui algumas são correntinhas, né, ó, com umas pedras. Aqui também bastante souvenirs, né? Aqui são portas-copos, tem imã de geladeira,
uma bem bacana de Curitiba. Óculos, algumas camisetas também, bonés e chaveiros. Chaveiro a partir de R$8 cada um. Tem vários preços. Bom, valeu. Essa foi a lojinha, como eu prometi, né? Encerrar por aqui. Estamos de volta nas ruas de Curitiba, terminando esse programa aqui. Espero que tenha ajudado você a conhecer melhor o Ópera de Arame. E a gente espera no próximo destino.